A Presto transforma a vida das pessoas, vem transformando nesses 15 anos. A Presto vem não só daqueles músicos que participam dos concertos da Presto, e a gente bem sabe o quanto é importante ter produtores culturais e pessoas com sensibilidade para permitir, para viabilizar a apresentação de músicos, para que eles estejam no palco, que é o momento, né, que todos esperam, é para isso que todos os músicos trabalham, mas pela transformação que a Presto, nesses anos, tem feito na área cultural e na área da educação, né, no Vale dos Sinos. É uma coisa fantástica, né? O número de alunos, de crianças que são que estão ali sendo trabalhadas pela Presto, ganhando uma oportunidade na vida de se sensibilizar. Não quer dizer que essas crianças, que esses alunos um dia vão chegar a ser músicos profissionais, mas vão ganhar um contato com a música, com a arte. E isso é fundamental. Nesse mundo que a gente vive, ser sensibilizado, estar perto da arte é fundamental. E a Presto faz isso. Então, assim, a gente tem que cantar parabéns, né, durante mais 15 anos para a Lúcia, para o Ailton, para o Cefrim, por esse trabalho que vocês fazem e que vem sendo fundamental.